Estamos de volta para fazer um alerta. O prazo para recadastramento de idosos no benefício de prestação continuada está acabando, mas muitos beneficiados ainda não estão regularizados. A assistente social da Secretaria Municipal de Assistência Social lembra que a atualização cadastral dos idosos inseridos no benefício de prestação continuada tinha como prazo final a próxima sexta-feira, dia 29. Mas até agora, apenas 54% dos idosos convocados regularizaram as pendências. A revisão cadastral é obrigatória, atendendo a um decreto do ano passado. Agora, a pessoa que tem o benefício de prestação continuada, que as pessoas conhecem como aposentadoria da LOAS, né, tanto o idoso como a pessoa com deficiência precisa fazer o cadastro. Só que, né, houve as datas que ficaram diferentes para fazer esse cadastramento. Para o idoso, o prazo que foi dado é até o final desse ano, no caso, até o dia 29 de dezembro de 2017. A secretaria ampliou os atendimentos, que passaram a funcionar também aos sábados. Tudo na expectativa de atender a demanda de 6 mil idosos convocados. Aqui nesse centro de atendimento socioassistencial, localizado no Prado, em frente à Praça da Faculdade, um dos locais mais procurados pelos idosos para fazerem o cadastramento, o movimento foi bem abaixo do esperado na manhã desta terça-feira, justificado porque ontem foi feriado, dia 25, Natal. Agora é preciso ficar atento, porque ainda faltam 2.500 idosos para fazerem a atualização. Os idosos que não atualizaram o cadastro podem até perder o benefício. Porque o cadastro vai servir como um banco de dados para saber se, né, o que deu acesso a ele ter o benefício, que é o perfil socioeconômico, a renda per capita menor ou inferior a um quarto do salário mínimo, se ela permanece. Né? Aí com o cadastro vai ver, se não permanecer, a possibilidade dele perder o benefício. E se ele não fizer o cadastro, também ele perderá o benefício. A assistente social lembra que os atendimentos ocorrem das 8 às 16 horas em mais de 10 unidades em bairros da parte alta e baixa de Maceió. Quem ainda não fez a atualização é preciso ficar atento ao final do prazo e também aos documentos necessários. Ele precisa de identidade, CPF, comprovante de residência, comprovante de renda, né? Título de eleitor, como já falamos, se tiver criança, certidão de nascimento, certidão de casamento. Não só o documento do idoso, mas de todos os integrantes da casa precisa ser levado, porque na verdade vai ser feito o cadastro único. Esta semana foi publicada no Diário Oficial da União a lei que torna mais duras as regras para punir quem cometer crimes ao dirigir, principalmente sob efeito de álcool ou outra substância entorpecente. Sobre o assunto, vamos conversar agora com o coordenador da Lei Seca em Alagoas, Tenente Emanuel Costa. Boa tarde, Tenente. Boa tarde. Seja bem-vindo. Tenente Emanuel, o que mudou exatamente nessa lei? Quais as principais mudanças? Boa tarde a todos de casa. Ficou um pouquinho mais dura, né? Na verdade, essa lei veio para garantir à sociedade um trânsito mais seguro e responsabilizar aqueles que ainda insistem nessa prática. Na verdade, essa lei alterou alguns artigos, mas principalmente nas pessoas que lesionam alguém com um veículo ou leva a óbito, né? Seria um homicídio culposo? Homicídio culposo. E, nesse caso, a pena endureceu bastante. Eu acho que isso, na verdade, é um início de uma grande mudança na estrutura da lei para que realmente responsabilize aquelas pessoas. E, além dessa questão de, né, dirigir sob efeito de álcool, de entorpecentes, vale também, tem um artigo que fala dos rachas, né? Também mudou essa parte de participar de rachas, direção perigosa, na linguagem bem popular. Direção perigosa. O que é que acontece? Antes você não conseguia pegar de forma mais dura essas pessoas que cometiam isso aí. Porque muitos dos acidentes, infelizmente, das mortes, vêm desse tipo de comportamento. Então a lei também veio, né, que vai entrar em vigor com 120 dias, ela veio endurecendo também esta parte. 120 dias? Abril, é isso? Início de março. Foi um dia 20, mais ou menos, aproximadamente de dezembro, janeiro, fevereiro, março, deve estar valendo já. E é bom que as pessoas se conscientizem que essa prática tem que ser definitivamente parada. Vamos mudar esse comportamento. Brinquem, se divirtam,
As festas é normal, agora mesmo em dezembro nós temos aí várias e várias festas, tivemos já e vamos ter outras tantas. O Natal não vai acabar, a Ano Novo não vai acabar. Você pode de repente tirar a vida de alguém ou mesmo a sua. E hoje, né, com o Uber, né, a facilidade de pegar um táxi pelo celular, tem tantos meios, né, para evitar, né? Claro. Pegar o carro depois que beber? Tantos meios tem, e isso já está acontecendo. Sim. Se você perceber nas operações, tem momentos que a gente resolve uma operação aqui em Maceió, tínhamos 6, 7 prisões. Hoje, às vezes, nem prisão acontece. No interior do estado, Arapiraca, por exemplo, tivemos várias ações lá durante 2016 e cada ação que iniciava tinha 10, 11 prisões. Hoje, mais ou menos 1 ou 2 prisões. Isso é importante. Estão se conscientizando. Estão bebendo, bebendo menos. E a fiscalização também ajuda, e a questão do valor da multa, né? As pessoas têm medo, e se passar de um determinado índice lá, pode ser preso, as pessoas ficam preocupadas com isso. As pessoas ficam preocupadas, e a ação do DETRAN e da Polícia Militar é justamente essa, fazer com que as pessoas mudem o comportamento. Nós estamos trabalhando com várias frentes, uma delas é a fiscalização, a outra é trabalhar com a parte educativa. A Operação Licica vai lá, vai nas escolas, vai na faculdade, vai nas empresas, realiza blitz educativa, é uma blitz bem bacana que você recepciona os trabalhadores logo cedinho ali dentro do estacionamento mesmo da empresa, e batemos depois um grande papo na uma palestra, mostramos a ele que ele poderia estar ali pagando, sei lá, 4, 5 mil reais de multa que não cabe em nenhum orçamento, e eles ficam pensativos e mudam o comportamento. E também com essa nova lei, enfrentamos. Eles vão inibir muito mais, né? E agora com essa lei, acredito que a economia vai cair bastante. Já vem caindo. Se você fizer um comparativo de 2016 para 2017, tivemos uma redução aí bastante importante com relação à alcoolemia. Acredito que com essa lei agora e as nossas ações, isso vai cair. É preciso mudar. O valor da multa vai mudar também? Não, 2.984. Já é um valor muito alto. Muito alto. Se for para a residência, você chega a quase 5 mil reais as duas. Então, isso e a fiança. Enfim, se você somar, tem vezes que o condutor, ele vai da delegacia, quer dizer, paga 2.984, a fiança lá, dependendo da situação, vai para 2 mil reais, 1.000, 2 mil reais. Uhum. Você vai responder criminalmente. É uma complicação que, na verdade, para quem começa a mudar o comportamento, percebe que, poxa, que eu fazia besteira. Eu tenho vários relatos já nesse sentido, que as pessoas fizeram uma besteira e hoje se arrependeram e, pelo menos assim, pelo menos estão demonstrando que não vão voltar mais nessa prática. Essa nova lei muda alguma coisa em relação à fiança, como o senhor falou? É um crime Não. A fiança, na verdade, essa lei, ela não vai atingir a questão de conduzir o veículo sob a influência de álcool. Se você for parar na operação ali seca e for para a delegacia, não muda nada. O que vai mudar é se você lesionar alguém ou tirar a vida de alguém. Aí sim, isso vai mudar e é complicadíssimo. Então, estão falando de pessoas como a gente, que está conduzindo um veículo ali, que infelizmente, às vezes, insistem em conduzir um veículo sob efeito de álcool. Imagina, toda vez que for parado, tem um problema desse, ir à delegacia, pagar fiança, responder criminalmente, é bom mudar, é importante e isso vale a pena mudar o comportamento. Então, por mais responsabilidade e conscientização. Tenente Manuel, muito obrigada pela participação. Uma boa semana para o senhor. Muito obrigado. Muito obrigada. E você pode rever todo o JD no nosso site tvpontaverde.tv.br. E o Jornal do Dia da TV Ponta Verde, emissora do Sistema Opinião, termina aqui. Nos vemos amanhã depois do Plantão Alagoas. Uma boa tarde para você.